Vamos voltar agora para o viaduto da T63, onde a Polícia Técnico-Científica vai fazer um exame de estimativa de velocidade daquele acidente que matou duas pessoas. O local vai ser interditado, né, Paty? Já foi ainda não, né? Ainda não, Manu. Previsão, a partir das 8h30 da manhã, essa perícia deve durar até as 10h30 da manhã. Quem vai dar os detalhes pra gente de como vai ser feito esse trabalho é que o Olegário Augusto, da Polícia Técnico-Científica, perito criminal. Bom dia pro senhor. Explica pra gente como que é essa perícia de estimativa de velocidade, como que vai ser feita na prática. Bom dia a todos. Essa perícia que vai ser realizada hoje, ela é chamada de projeção reversa, onde a gente faz a análise da imagem que foi captada pelas câmeras no dia dos fatos e a gente pega essa imagem, sobrepõe com a imagem que a gente vai gravar agora pela mesma câmera que gravou a primeira imagem. E aí a gente faz aqui na via demarcações, onde a gente conhece essas distâncias previamente e aí, de posse dessas distâncias, da imagem do dia e da imagem gravada hoje, a gente faz um cálculo matemático-estatístico sofisticado para chegar a uma definição precisa da velocidade. Uma viatura da polícia vai passar aqui pela parte superior do viaduto, simulando o carro do médico, mas não na mesma velocidade, até por conta do risco. Exatamente. Com toda a segurança, a viatura vai passar. E isso é necessário para a gente ter a modulação do veículo durante os espaços, né? E até por isso, a via tem que ser interditada, né? A gente tem a colaboração da SMM, da Secretaria Municipal de Trânsito, de Mobilidade. E então, a gente necessita de toda essa dinâmica para poder chegar a esse cálculo da velocidade por meio do vídeo. Outras perícias já foram realizadas? Já se tem o resultado de alguma dessas perícias? O que foi analisado até agora? Até agora, as perícias que foram feitas, primeiro, no dia dos fatos, a perícia de local, que a gente chama, né, que é a perícia da seção de trânsito da Polícia Científica. Uma vez requisitada para o caso de ocorrência de trânsito com morte, a equipe esteve no local, realizou a coleta de fragmentos do veículo, de sinais como frenagem, sulcagem, a posição em que os veículos pararam, todos os veículos, que foram vários veículos envolvidos, a posição dos corpos das vítimas. Tudo isso foi devidamente catalogado pela equipe de local e eles também fazem uma estimativa de velocidade ali com base na frenagem e tudo mais. O que vai ser feito, e teve também a perícia no veículo na semana passada, onde a sessão nossa de engenharia forense examinou o veículo em busca do funcionamento do sistema de freio, sistema de direção e sistema de aceleração do veículo. E isso foi feito pela nossa sessão de engenharia forense. E agora, essa terceira perícia, que é a perícia de áudio-imagem, que a gente fala, onde a gente vai analisar o vídeo e a comparar com a realidade aqui que a gente vai fazer agora. Já teve algum resultado? O veículo apresentou alguma falha ou não? Tudo isso foi descartado? Não, é preliminar ainda a gente falar em resultados da perícia de engenharia forense, mas até o momento não foi encontrado nenhuma avaria no veículo. Nenhum problema em alguns dos seus sistemas. A gente tem informado, inclusive, que a Polícia Civil solicitou a ajuda da fabricante do veículo, porque tem algumas informações ali do computador de bordo. Até agora, essa fabricante não teria contribuído. Isso pode atrapalhar o trabalho da perícia ou a perícia tem também seus meios para descobrir tudo? De forma alguma. Não, isso não atrapalha ou inviabiliza o trabalho da perícia. A perícia é feita em qualquer veículo, seja ele um veículo novo ou um veículo sofisticado como esse, que tem esse sistema. O que a gente faz é o cálculo de velocidade por meio da perícia de local, por meio das câmeras também, e isso sempre se soma, né? Essas análises da velocidade sempre se somam. É importante dizer que até esse sistema que é o módulo do airbag, ele traz uma informação que tem que ser analisada pelo perito criminal, né? Não é uma informação que já vem pronta e que pode ser lida. Então ela tem que ser analisada também pelo perito criminal. E a gente faz essa análise com qualquer veículo. Ele não precisa de ter esse módulo do airbag para a gente poder chegar ao cálculo da velocidade. Ele alega ali uma confusão de pedais, que teria se confundido ao ser fechado por outro carro. Isso a perícia não consegue afirmar, né? Se realmente, de fato, ele confundiu os pedais ali, já é algo mais complicado. Perfeito. A perícia criminal trabalha com dados objetivos e não subjetivos. Então, a gente consegue materializar aquilo que deixa marca, né?
E o que a gente pode dizer sobre essa questão dos pedais é que é um veículo que, como todo veículo automático, tem dois pedais, o da aceleração e o do freio. Não existe a possibilidade de ter apenas um pedal que desempenha as duas funções. O sistema de frenagem dele é um sistema de frenagem em que, pese ser um veículo elétrico, ele tem um sistema de frenagem convencional, a disco. Então, assim, é um sistema convencional. Tá certo. Então, só reforçando, esse trabalho da perícia começa por volta das 8h30 da manhã, deve durar até as 10h30 da manhã. Já fica o alerta para os motoristas que vão passar aqui pela região do viaduto da 63, que toda a via será interditada, viu? Manuela, volto com você. Ô, Paty, o que chama muita atenção, a gente estava vendo, enquanto vocês estavam falando, imagens, né, do circuito de segurança que a gente viu aí no nosso entrevistado falando que vai usar essas imagens para comparar quando for fazer essa simulação, né? A gente fica tentando entender como funciona esse trabalho, mas é um trabalho fantástico, assim, que envolve muitos profissionais, né, capacitados para isso, para fazer exatamente essa estimativa da velocidade para que eles cheguem à velocidade exata em que a pessoa estava no momento do acidente. Eu já acompanhei algumas dessas perícias que são realizadas, e eles refazem o trajeto. Coloca para mim, meninos, por gentileza, aquela imagem do circuito de segurança que mostra. Mas por essa imagem, quando a gente vê outros carros que passavam antes, e até mesmo a moto que está subindo na direção contrária do carro que desce, né, a moto que é atingida, a gente percebe que o carro já está muito acima dos outros veículos que passam ali no local, né? Então, assim, de fato, ele já estava acima, a gente imagina que da velocidade permitida, que a gente parte do princípio que as pessoas que estão passando pelo viaduto estão ali, como estava tranquilo naquele momento o trânsito, e deviam estar próximo dos 50 km por hora, imagino que sim, né? Já que a placa é de 50. E o carro que vem e que acaba atingindo a moto vem uma velocidade acima, quando a gente compara a velocidade ali. Mas aí agora vai ser feita essa perícia com todo o cuidado, com profissionais extremamente capacitados para chegar à velocidade exata. Às vezes, não vai ser nada de tão exorbitante que a gente pensa quando a gente fala, né? De por exemplo, velocidade em rodovia, os radares flagraram 190 km por hora. Não, não vai ser nada disso. Mas para um viaduto que tem uma elevação, que tem uma velocidade que deve ser até 50 km por hora, se você já está a 70, já está muito. E imagina a 70 você atingindo uma moto e jogando todo mundo lá de cima do viaduto. Pelo amor de Deus, isso é loucura, até porque esses viadutos aí, na hora que chega no fim deles, normalmente tem aquela diferença no asfalto. Tem aquele lado da Marginal Botafogo, misericórdia, né? A hora que você desce, tá até aquela... Então tem que ser devagar, gente, tem que ser com cuidado, com respeito às leis de trânsito. É tão simples. A gente falou tanto disso aqui hoje, né?